Hi, my name is Carol. Welcome to our first English class. Come with me and see. That's easy. Learn the verb to be. Go for it. Now you're free to learn. We'll show you how it works. Grow in a new world. Get to the top. Pro Jovem English. That's how it starts. Lose your tongue and start to speak it. Learn a new way to do it easily. You can talk, you can sing, you can understand. English is the key to have the world in your hands. Grow in a new world, get to the top. Pro Jovem English, that's how it starts. Grow in a new world, get to the top. Pro Jovem English, that's how it starts. Lesson 1. What's up? Vocês não devem estar entendendo quase nada, né? Então vamos com calma. Olá, meu nome é Carol e bem-vindos à nossa primeira aula de inglês do programa Pro Jovem. Nós vamos estudar a língua inglesa, que, como a gente sabe, é uma das mais faladas atualmente. Ela está presente em nossas vidas. Na internet, na televisão, na lanchonete, no restaurante, nas músicas. Andando aí pela cidade, você já deve ter percebido tanto de palavras que tem em inglês. E, além disso, ela é um dos pré-requisitos para se conseguir um bom emprego. Em nossos encontros durante o curso de inglês, a gente vai acompanhar um grupo de amigos vivendo uma série de situações cotidianas. Eles vão falar só em inglês, only in English, é claro, porque essa é a melhor maneira de conhecer novas palavras e aprender como falar, how to speak. Para facilitar a compreensão, nossas aulas serão legendadas, igual a gente vê no cinema. Mas aqui elas serão legendadas in English, é claro. Dessa maneira a gente pode associar o som à palavra escrita, certo? Right? Assim como na língua portuguesa, na língua inglesa existem algumas palavras com a pronúncia um pouquinho mais complicada. Mas não se preocupem, don't worry. Quando uma delas aparecer, eu volto para exercitar com vocês a pronúncia correta. The correct pronunciation. Ok? Ah, um lembrete. Um bom dicionário de inglês é um acessório muito bem-vindo. E é fácil de achar, qualquer biblioteca tem, na internet também é mole de achar. Então vamos lá? Primeiro, vamos conhecer os nossos amigos. Hello. Hi, Lucas. How are you? I'm fine, thank you. How are you? Fine, thanks. Hello e hi são cumprimentos. Olá, oi. São palavras fáceis de falar e com certeza você já deve ter ouvido por aí. Hello. Hi, Lucas. How are you? I'm fine, thank you. How are you? Fine, thanks. Vocês imaginam o que o Pedro perguntou para o Lucas? Aposto que muitos de vocês já ouviram essa expressão por aí. O Pedro perguntou como ele está e por isso utilizou a frase... How are you? How are you? Já perguntou para o teu colega como ele está? Então é só dizer com muita naturalidade. How are you? Depois da aula, vale tentar, ok? Para responder, o Lucas disse fine, thanks. Bem, obrigado. Para agradecermos alguém, podemos dizer thank you ou thanks. Precisamos ter um pouco de cuidado com a pronúncia. Uma boa dica para pronunciar corretamente é colocar a língua um pouco para fora entre os dentes, assim, ó. Vamos tentar? Thank you. Hello e thank you são expressões formais, enquanto que hi e thanks são informais. Ok? Well, we went for a we had a lot of fun. It was quite nice. Yeah. Good morning, Pedro. Oh, good morning, Julia. Hello, I'm Julia. What's your name? Hi, Julia. My name is Lucas. Nice to meet you. Nice to meet you too. Quando você quiser saber o nome de alguém, é só dizer What's your name? Simples, não é? Para se cumprimentar as pessoas, pode-se dizer também Good morning, bom dia. Good afternoon, boa tarde. Oh, yeah. Oh, totally. But good afternoon, Pedro. Oh, good afternoon, Julia. E good evening, boa noite. Good evening, Pedro. Good evening, Julia.
Quando uma pessoa conhece outra, é muito comum dizer nice to meet you, prazer em conhecê-lo, que foi exatamente o que o Lucas disse ao conhecer a Júlia. Nice to meet you. E neste caso, não importa se é de manhã, de tarde ou de noite, porque nice to meet you pode ser usado qualquer hora do dia, certo? Júlia, hi. Hi, Mariana, you are late. Sorry. What's up? This is Mariana, she's my friend. This is Pedro. Ah, and this is Lucas. He is his friend. Nice to meet you, Mariana. Hi, Mariana. Hi. How are you? Just fine. Vimos alguns exemplos de pronomes possessivos. My friend, his friend. E vimos também algumas contrações verbais. Exemplos. I am, I'm. You are, your. He is, he's. She is, she's. It is, it's. Ah, what's up? E just fine. E aí? Tudo beleza? São modos informais de se cumprimentar. Oh, it's my bus. Good night, Pedro. Good night, Lucas. Good night, Julia. Good night, Mariana. Bye-bye. Tchau. Como vimos, tanto good evening quanto good night são expressões utilizadas à noite, mas good night é usado para se despedir, não confunda. Ah, e não se acanhe em dizer goodbye, bye-bye ou até mesmo tchau nas despedidas, porque são expressões muito comuns. Está na hora do nosso review. Bem, well, neste primeiro encontro vimos alguns cumprimentos. Hi. Hello, how are you? Nice to meet you. Good morning, good afternoon, good evening, good night. E vimos também algumas contrações verbais. It é um pronome que pode ser usado no lugar de qualquer coisa. Um sapato, um ônibus, um abacaxi. E aprendemos a usar alguns pronomes possessivos, relembrando. I, my, you, your, he, his. I, my, you, your, he, his. Agora que estamos terminando o nosso primeiro encontro, aqui vão algumas dicas para vocês aproveitarem melhor os próximos encontros. Preste muita atenção à pronúncia das palavras, anote aquelas que você não souber o significado e se tiver alguma dúvida, pergunte ao teu professor ou professora. Ask your teacher, ok? Ele é o seu parceiro nessa caminhada. Teacher, good luck. They're all yours. Bye-bye. In the new world, get to the top. Pro Jovem English, that's how it starts. Lose your tongue and start to speak it. Learn a new way to do it easily. You can talk, you can see, you can understand. English is the key to have the world in your hands. Grow in the new world, get to the top. Pro Jovem English. That's how it starts. Grow in a new world. Get to the top. Pro Jovem English. That's how it starts.